um jogo matemático. O nome é Patrick, tivemos contato com um jogo matemático referente ao cálculo matemático, que é da Fazenda. Gostamos bastante desse jogo, sendo que encontramos, né, alguma dificuldade, principalmente na multiplicação, que nós achamos um pouco avançado, né, para a faixa etária, a qual nós já trabalhamos. No caso, eu trabalho com o primeiro ano, então, para minha área, meus alunos seria um pouquinho complicado resolver. Mais para as séries maiores, você acha que faria? Sim, mas a multiplicação eu achei um pouquinho mais complicado, os dois algarismos, faria até as crianças pensarem um pouquinho mais, exigir um pouquinho mais tempo para elas conseguirem fazer o cálculo, e não mentalmente, como acho que é a proposta seria a proposta do jogo, né, de fazer o cálculo matemático. Variamos o jogo de futebol, onde trabalhou as questões de ciências. E era um jogo voltado para o sexto ano, né? Talvez isso não caberia para a turma das minhas duas amigas que estão no grupo aqui, elas são terceiro, mas para mim, que é quinto ano, eu acho que já é viável um jogo desse. Acredito que eles conseguiriam trabalhar bem aquelas questões que estão ali todas perguntando sobre as questões de ciência. Bem interessante o jogo, gostei bastante. Eu acho que para desenvolver o raciocínio da criança, né, eles vão aprender melhor a questão, principalmente da matemática, né, eles vão desenvolver bastante o raciocínio deles ali, nos cálculos, e até mesmo relacionado ao português, né, às letras, é bem interessante. Acho que diferente também é a competitividade, né? Nessa faixa daí eles gostam de competir, sabe? Quem acertou mais, quem conseguiu mais pontos, né? Então isso faz com que venha ser um incentivo para que eles venham conseguir terminar o jogo, né? E adições de matemática. É um estímulo, né, para que eles possam querer, assim, vencer naquele jogo, assim, e também pode querer vencer em outras coisas da área da vida deles também, né? E também se acalotiza, né? Trabalho com o terceiro ano. Edila, trabalho com quarto ano. Muito bem. Marcela Regina, professora de apoio especializado, primeiro ano. Patrick, trabalho com o primeiro ano. Thelma, sou professora do quinto ano. Karina, sou professora do terceiro ano. Leilani, sou professora do terceiro ano.